A Terra já consome mais recursos naturais do que consegue regenerar. O superintendente de inovação da Fundação Amazonas Sustentável explica de forma didática o que isso significa. É como se a gente tivesse um salário que a gente recebe anualmente e por má gestão dos recursos financeiros a gente gaste mais e aí não consiga ter mais dinheiro para viver o resto do ano. Então a gente tem que entrar em empréstimo, cheque especial, e assim como o planeta, a gente está entrando no cheque especial do planeta, que é usar mais recurso do que ele provê para nós. O Dia da Sobrecarga da Terra, como é chamado, marca a data em que o planeta esgota os recursos naturais que tinha para todo ano. Isso acontece porque o consumo da humanidade está mais veloz do que a capacidade da Terra de regenerar esses recursos. Desde que esse cálculo começou a ser feito, 2019 registrou a data mais recente, 29 de julho. A estimativa é feita por órgãos ambientais. Esse impacto ambiental traz algumas consequências graves. Uma coisa muito grave em algumas locais do planeta é que você já tem escassez de água. Então a água está sendo não só usada, mas mal usada, né? mal gerida. E aí você tem uma complicante porque o planeta não consegue devolver aquela água de maneira de chuva, evapotranspiração para o meio ambiente. E aí você tem populações que não têm acesso à água potável, não tem nem acesso à água de rios e etc. E você compromete a saúde humana. Em 1999, o Dia da Sobrecarga da Terra caiu no dia 29 de setembro. 10 anos depois, em 18 de agosto. E a tendência é que essa data seja cada ano mais cedo. O costume e os hábitos de nós, cidadãos comuns, vai muito disso. Então, nós estamos usando o planeta mais, os recursos naturais do planeta, a mais rápido que o planeta consegue devolver. E estamos fazendo de uma maneira muito ruim. Agora, algumas dicas para você contribuir com o meio ambiente. Em casa, sempre desligar as luzes e eletrodomésticos que não estão em uso. Reciclar o lixo e ainda usar bicicleta ou transporte público. Já no trabalho, é possível organizar grupos de caronas, desligar a luz dos monitores, imprimir somente o necessário e eliminar o uso de copos descartáveis. Durante o lazer, usar menos embalagens, não realizar compras por excesso ou impulso e preferir consumo de produtos naturais. São iniciativas simples, mas que contribuem para postergar o Dia da Sobrecarga do Planeta. Seja amigo do meio ambiente.